Para o cronómetro da mesa já apitou, brevemente vai dar-se início a mais 12 minutos, portanto, segunda parte. Marcada a primeira parte, deu empate a uma bola e agora vamos para a segunda parte. O árbitro já está no meio do terreno com a bola na mão. Quem vai sair agora é a equipe de Porto Mendes. Possivelmente um remate à baliza, como aconteceu há bocado, logo na primeira saída. Aí está, início do jogo. Não, estes saíram diferente, eles saíram com o remate para a baliza. Olha, perigoso, perigoso, pode rematar e ao lado. Foi uma boa defesa deste guarda-redes aqui de Porto Mendes. Foi uma boa defesa porque... E capitão da equipe. Ataca o canto, vai ser canto a favor do Assuntinhas Cascais. Esta foi direitinha às mãos de guarda-redes e agradeceu. Olha, eu não, de facto não percebo bem deste futebol, mas o terreno é que engana muito e a bola salta muito e eles também se atrapalham com os pés na areia, não é? De maneiras que estes árbitros têm que ter muito mais atenção do que os árbitros de futebol não, porque aqui há muita dificuldade. Boa defesa do guarda-redes. E boa defesa. Foi uma boa defesa do guarda-redes, a bola era canto, mas o árbitro não a viu. A impressão que esses árbitros também são um bocado fracos, os árbitros de futebol de praia. É só viu que o guarda-redes defendeu. Agora não defendeu. Agora... Agora notou-se que não tocou na bola. Já falhou!
Agora! Ganha bem! Puta, é muito por hora!